Oi, gente, seja bem-vindo aqui no meu canal JB e eu estou aqui com The Grey Garden. Eu prometi para vocês que eu ia trazer não, é gravar, né? A sala de bônus, então vamos lá. Ah, peraí, antes eu falei para vocês que eu queria gravar o Sandman dos finais, mas eu resolvi não gravar o Sandman porque ele é muita coisa, ele tem muita coisa, e então eu vou deixar aquilo mesmo. Então eu já tirei o The Sandman aqui no meu computador, tá bom, gente? E também eu já gravei um jogo novo que vai ser no lugar do The Grey Garden, tá bom, gente? Então bora lá, bora lá. Tá escrito em japonês ali, tá escrito Ugetsu ou Mugeku. Mugetsuke. Não sei o que tá escrito. Recepcionista. Bom dia e seja bem-vindo à sala de bônus. Deixa eu. Aí. A sala de bônus, parabéns por completar o jogo. A sala de bônus tem as informações dos personagens, cenas bônus, artes, bem, um montão de coisa. Se você sair agora, o jogo começará de novo. Você continuará com todos os seus itens. Leves e tal. Ah, tá. E você ainda poderá voltar para a sala de bônus. Verifique o quarto da El Safari. Bem, agradeço por ter jogado e por favor, desfrute. Ok. Tem um chá aqui, um café, não sei. Ah, tá. Aqui é foto. Que susto. Pensei que eu apertei o botão errado, né? Ah, esse aqui eu sei. Tá, esse aqui eu sei também. Pra quem não sabe, eu não sei se eu falei, o Calpo, que seria esse aqui, ele adotou o. Nossa, esqueci o nome. O Odas. Ele adotou como se fosse um irmão, não como um filho, né? Opa. Ah, tá. Tem que apertar o espaço. Deixa eu ver. Isso aqui é quando que o professor tava explicando pra elas. Ah, dá pra. Ah, dá pra mexer. Pera aí. Esse aqui eu vi naquele dia que travou, deu problema no computador. Essa cena foi incrível, hein? Eu gostei dessa cena. As gêmeas. Agora vamos pro próximo. Esse aqui que ele, como é que fala? Nossa, que susto. Quase matou a El Safari. E agora aquela cena foi quando que ela salvou a El Safari, não, a Frozen. Opa, eu apertei o botão errado. Não é aqui, não é aqui. É esse. Tá, El Safari, Frozen, Macarona e Cranberry. Ok, essa cena. Nossa, eu gostei dessa imagem. Que isso, muito linda. Assim, pode ser meio feio, né? Mas pra mim foi muito bonito. Ai, que droga, eu sempre aperto o botão errado. E essa cena foi muito fofa. Foi fofa mesmo. Safari, Frozen, Macarona, Rambelli, Jalo, Sheila, Calpe, Etch, Wodas, Gora, Ate, Ambos, Lauren, Griffin, Rosbell. E eu esqueci o nome dela porque apareceu, né?
Obrigado. Caraca, legal, legal, legal. Gostei, gostei. Vou salvar aqui no 4. Vamos lá. Vamos. Depois eu vejo aquilo ali, mas eu quero ver os personagens. Vamos ver. Nome: Yosafaris. Altura: 155. Caraca, um pouquinho baixinho, né? Passatempo: brincar com flores, olhar estrelas. Gosta: Frozen. Odeia: o óculosinho escuro. Um demônio que ama flores superou seu medo de altura. Teme a febre do feno. Ah, tá, do Morgecko. Definitivamente, não quero febre do fre. Tá. Opa, ué. Frozen, altura 156. Passatempo: ler. Gosta de safari. Odeia visitantes de outros mundos. Um anjo sério e teimosa. Raramente demonstra sentimentos. Ama sorvete. Eu amo iogurte congelado. Macarona, altura assim. Na verdade é 1,56 m, né? Que é o certo, né? Seria falar. Mas eu falo 156, não sei por quê. Passatempo: ler bichinhos de pelúcia. Gosta: Runberry. Porque odeia insetos. Uma anja tímida, muito poderosa na verdade. Força de aperto 500. 500. É, 500 que fala. Me tornei mais forte. Nossa, não, baixinha. Runberry. Vou falar, Metro, não que vocês já estão vendo mesmo. Passa tempo comer, gosta macarona, odeia nada. Uma demônia gulosa que está farto de coisas terrenas, então está atrás de marinhas. Estou faminta. Passa tempo fazer torta de maçã, gosta da Sheila e odeia chuva. Uma demônia hábil em fazer doces. Ninguém pode intimidar o seu método de fazer torta de maçã. Lugares silenciosos são melhores. Biblioteca? Nossa, mais baixinha ainda. Mas passa tempo cozinhar, né? Gosta da diálogo. Uma garota muito quieta. Ela, na verdade, tem uma voz linda. Então, por que não fala? Caraca! 1,82 m? Caramba! Vê a lua cheia. Gosta da Ed. Coisas picantes. Ih, é meio veneno isso aí. Um dia. Ah, não, um dia não. Um diabo. Muito antissocial. Absurdamente tímido. Costumava dar medo. Tá bom. Et, passatempo. Provoca o Calbi, gosta do Calbi, odeia sei lá o que. Deus do Grey Garden, preguiçosa de vez em quando, costuma dar medo. Acho que eu sou mais feliz cochilando do que quando estou andando. Ok. Wodas, passa tempo cozinhar, jardinagem, gosta de Ochazuki. Ochazuki? Ué, é chá? Eu acho que é chá, porque o chá é chá, né? Um anjo de um olho só. Tente aguardar rancores. Sempre se distraindo. Quero Ochazuki. Ah, aqui em cima da televisão, tá escrito Funamuji. Não, Funamuji. Mushi. Funamuji. É. Em japonês, né? Na verdade, tá katakana, né? Alela Glora. Ah, o nome dela. Ué. Então. Ah, enfim. Maltrata Arthur. Zoou cabeça de anjo. Odeia Arthur. Um anjo de um olho só. Gosta de zoar o Godas. Cadê o meu olho? Cadê? Ok, vamos aqui nas gêmeas. Opa. Arte, passa tempo passear. Colo do senhor Calbi, odeia água. Um demônio subordinada do Calbi. Porém, ela não ouve o que ele diz.
Arthur sempre acompanhará o Sr. Calbi. Passatempo, passear, cola do Calbi, mesma coisa. Um demônio subordinada do Calbi, porém ela não ouve o que ele diz. Se eu tivesse. Se eu tiver me divertindo, tudo dá certo. Wansbrough, passatempo limpar, gosta, não sei, nada, odeia nada. Uma demônio graciosa, irmã mais velha da Wormberry, tem o mesmo mau hábito alimentar. Essa Wormberry, ela é uma garota preocupante. Lê, cantar e gosta de falar, odeia vacas. Um professor de escola, ele veio de outro mundo. Sua personalidade é um pouco. Quer um copo de café? Aparentemente. Tá, uma professora de escola, ela também veio de outro mundo, né? Todos devem ser punidos por esquecerem a lição. Gosta chama, odeia coisas viscosas. Um diabo cabeça oca, sem esperança do mundo flamejante. Lembro deste dia. Tarreta. Passatempo ajuda o Sr. Reeves. Gosta do Sr. Reeves. Odeia poeira. Uma demônia subordinada do Reeves se transformou em um gênio da lâmpada. É, faz sentido, né? Porque ela parece uma gênia mesmo. As ordens do Sr. Rivlin. Caraca, mais baixinho ainda. É, nome poema, né? É, passatempo, brincar com brinquedos, gosta do papai e odeia o mar. Um demônio subordinado do Rivlin. Nascida nas chamas e tem um irmão mais velho, mas ele desapareceu. Tal bom. Tão chato, quer dizer, não é tal bom, não é tão chato que tava escrito. Passa tempo com karaokê, gosta de safari e odeia pessoas assustadoras. Um demônio subordinado do River gosta da safari. Pensa nela por 3 dias. Caramba! Droga, eu quero mesmo ir ao karaokê. Riff. Tá, ninguém sabe de nada. Uma demônio de passagem. Ou não, ela é um diabo de um outro mundo. De resto, nada se sabe sobre ela. Se estiver nas cartas, podemos nos encontrar de novo. Ok. Deixa eu salvar aqui o. Ok, vamos ver aqui. Uma pilha de cartas. Poema. Ah, tá. Rieta. Tá, aqui quando que ela conseguiu voar? Oh my prosciutto! Caraca, que linda essa imagem! Essa imagem não, essa foto. Ele olhando pra lua. Muito legal, gostei, gostei. É. Depois eu vou colocar isso aqui no Facebook, essa imagem. Deixa eu ver que dia. 12, dia 27 de 2012, dia de lançamento. Caraca, a gente tá 2021. Vamos lá, vamos ver, vamos ver. Ai, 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 tem muita coisa, hein? Cara velho preto. Tudo bem? Não foi nada. Melhor você se curar logo, é sério. Aquele idiota realmente me acusou muita dor. Sim. Se ele vier de novo, vou tirar a polpa dele. Acho que tem um limite no que você deveria dizer. Por quê? Porque sim. É esse lado aqui. Mas certeza que é triste de ver andando por aí com uma bengala. Por quê? Porque você é um cara muito velho agora. Eu ainda tenho juventude comigo. É, senhor Cabe já é um velho?
Ai, meu. Talvez não deveríamos chamá-lo de Senhor Calvin, ou talvez Senhor Diabo. Mas ao invés disso, sua velhice, eu lhe digo que ainda sou jovem. Anime-se, Arthur. Irá te servir por toda a vida, não importa como decrépito você se tornou. Eu também. Fala sério, vocês duas. Ei, não se esforce. Me deixe. Que foi? Não, que seja algo novo, mas você nunca olha nos olhos das pessoas quando fala? Hã? Olha, você não está olhando. Sou livre para olhar para onde eu quiser. Sua velhice faz contato visual com as pessoas quando estiver falando com elas? Entendido? Chega dessa coisa de velho. Ela está certa. Vamos lá, me olhe nos olhos. Caramba, pare! Ah, desculpa. Oh, minhas costas! Nada bom, senhor diabo. Você deveria ser muito grato por sua velhice. Acho que sim. Vocês vão pagar por isso algum dia. Ok, né? Coitado do Calvin. Deu safari na praia. O oceano é tão grande e cheio de xidim. Sério, gente, eu nunca vi essa palavra. Depois eu vou pesquisar e eu vou ver o que que é. Ah, Francis, vamos nadar? Não. Por quê? Aborrecimento geral. Disse o quê? Amber, por favor, não destrua o meu castelo de areia, tá? Eu vou. Não. Cara, eu estava tão disposta. Hã? Away. Ah, tá. Tadã, maior. Frozen, nada a dizer? Tem uma gaivota logo ali. Eu não quis dizer isso. Maiô, maiô. Yossa, você fica tão fofa, algo assim. Certo. Nossa, muito bem. Estou nadando sozinha. Frozen, sua torta de Artemisia. Artemisia. Hã? Artemisia? Eu acho que é assim, né? Que pronúncia, né? Frozen, o quê? A propósito, eu não posso nadar, hein? Não vai me dizer que ela não sabe nadar. Ah, socorro, socorro! Vou me afogar, idiota! Pera aí, rapidinho, gente. Continuando aqui. Continuando agora. Ah, o Barry, eu te disse para não destruir. Kabum, Kaisman. Ah. Tá bom. Irmãos tapa-olho. Vamos lá. Ainda dói um pouco. Nossa senhora, a minha franja. Aqui. Ah, cabeça de anjo, aí está você. Está tudo bem para você andar tanto assim? Bem, sim, já estou quase todo curado. E você? Sim, claro. Precisa de algo? Na verdade, não.
Cabeça de anjo, estava querendo dizer o quê? Deixa eu... Tire o tapa-olho. O quê? Por quê? Porque você merece... Porque você parece muito comigo. Eu não entendo ao certo do que está dizendo. Você e eu, tapa-olho, roupas, corte, cabelo, muito parecido mesmo. As pessoas vão nos confundir como irmãos, sabe? Ah, não, não, ah, nem... Por que você não tira o seu? Não quero. Então fique com os olhos bons? Então fique com os olhos bons. Não aceitarei qualquer olho esquerdo fora o meu. Sério, agora só perdoe a arte. Não, mas quem arrancou? Você que ficou com os seus bons? Eu te disse, não posso curar este olho ferido. Então os dois deles não podem esquecer. Ei, agora eu gostaria de pensar que está tudo bem agora. Além do mais, eu gostei disso. Gostou do quê? Quando o meu irmão vê a minha ferida, a cara apologética que ele faz, eu gosto. Você sorrindo meio que me assusta. Então, você guarda um rancor também? Bem, realmente dói muito. Não, não é bem um rancor. Sério? É o meu pai que tá vendo o vídeo, por isso que tá gritando, tá bom, gente? Bem, talvez um pouco. Viu? Tá bom, né? Forasteiros camaradas. Certo, suponho que eu deva ir logo. Senhora Humphrey, eu vou falar Humphrey, tá, gente? Humphrey, Refin, Humphrey, Humphrey, é melhor Humphrey. Ah, então era você? Ah, Lauren, há quanto tempo? Deveria ter me dito que estaria aqui. Coisas estão bagunçadas e parece que você está se divertindo. Mas você realmente ajudou? Muito, senhora Refco. Eu agradeço muito. Sem problemas. Você estava a negócios aqui e eu não poderia só tolerar essa cabeça oca. É mesmo um lugar maravilhoso, então com certeza estou feliz em ter evitado o pior. O que foi? Oh, nada demais, mas essa expressão não combinou muito contigo. Ninguém está por perto, então, como de costume, se você permitir. É, as crianças aqui são todas boas. Não, peraí. É, as crianças aqui são todas boas crianças, então... O meu normal provavelmente assustaria muito eles. Um pássaro? Você pode ser... Um pássaro você pode ser, mas você não é cabeça oca. Quando vem fingir inocência... Sério, é uma boa coisa que neste mundo não há muitos comedores de carne. Frango é desagradável. É, isso aí. Consigo um frango assado? Me dá um pouco, me dá um tempo. Ah, sim, é exatamente o tipo de grosseria que se encaixa contigo, Rony. Muito obrigado. Então, planeja ficar aqui um pouco mais? Sim, ainda tenho muito o que ensinar às crianças. São crianças boas mesmo, sabe? E ainda, muito de se saber sobre os anjos por aqui. Nada como meu. Verdade, verdade. Se os anjos do mundo fossem para cá, me sentiria muito mal por aqui. É verdade. Bem, seria melhor voltar para lá. Entendo? Ei. Todo mundo está bem? Sim, bem ultrajante.
incluindo aqueles que odeiam a sua coragem. Ah, isso é bom, muito bom. Diga a eles que darei uma surra neles quando eu voltar. Entendi. Bem, te vejo em breve. Bom trabalho. Ah, sim. Sua amiga está vindo atrás de você. Ah! Senhora Griffith, nossa, ela viu? Então aí está você, mano. Estava te procurando. Preciso de você para me ajudar em um trabalho. Ah, entendi. Ela não ouviu. Então, é assim que você é? Caramba, será que ela viu? Acho que viu, né? Segredo da Roseville. Estava delicioso. Obrigada por dizer, Macaroni. Sim, você é uma ótima cozinheira. Roseville era muito saborosa. Verdade. Não, era muito saborosa, né? Nada como a geleia de insetos que o Ambel faz. Que cruel! Insetinhos são amigos. Você transformou os seus amigos em geleia. Agora vocês duas, garotas boazinhas, deveriam estar na cama neste horário. Bem, eu sou boa, então eu vou dar uma dormida. Se a Macarona é uma boa garota, eu devo ser uma deusa agora. A deusa garota. Estou dividindo uma cama com a Macarona. Dividindo uma cama? É que tem a irmã mais velha e a Rambel é aqui. Então só há duas camas. Ah, além disso, não é uma regra rigorosa das festas do pijama que você tem que dormir na cama. E isso é verdade? Sim. Certo, se você diz, então. Ei, Ramberry, não provoque a Macarona, tudo bem? Ah, boa noite, irmã. Boa noite. Certo, boa noite. Ok, o que que vai acontecer? Então agora tem algo que eu mantenho em segredo, um segredo que a ninguém, nem mesmo para minha irmã. É que minha irmã Rebelle muitas vezes come inseto e coisas assim, certo? Para ser honesta, eu gosto de comer insetos também. Mas ainda tem mais uma coisa. Sim. Algo que eu gosto muito, muito, muito mais. Eu comprei um que tá faltando. Rebelle, o que você. Macarona, você parece deliciosa? Deliciosa! Hã? Deliciosa, deliciosa! Posso pegar um pedacinho? Não, Abel, nós não. Ah, mas eu tenho que. Pode ser só uma mordidinha? Elas são vampiras. Caraca, matou a Macarona. Se bem que a Macarona é o nome daquele docinho, né? Da França, não sei se é da França. Ah, sabia? A macarona é deliciosa. Macarona? Ah, mordida demais. Irmã, é ruim. Eu mordi demais a macarona. Irmã que. Não olhe! Caraca, ó céus, Rambelli, me desculpe, eu só. Você está bem? Desculpe, mas a culpa é sua, sabe? Caramba, garotas boazinhas deveriam estar na cama agora.
Tá, mas as duas morreram? A festa do hot. Eu pensei que era hot dog, mas hot pot. Ah, zigue-zagues são sempre bons. Mastiga. Eu amo zigue-zagues, não. Eu amo guisados. Eu acho que eu li errado, né? Sério, são os melhores. Guisados são perfeitos para os dias frios. Bem, mas eu ainda gosto mais de você do que de guisados. Ei, mas você só tem comida esses bolinhos. Coma mais legumes. Ah, eu estou bem. Você vai morrer. Como eu vou morrer? Ruim para a sua saúde. Então, foi zelado nos subsolos por raras. Por raras não eras. Por isso não olhe com quem fala. Ai, cara, você vai mesmo trazer isso à tona agora? Por cima de um guisado? Era escuro e frio. Eu já me desculpei. É o mesmo para vocês. Quantos dos meus subordinados você matou? Quem sabe? E quantos dos meus você matou? É, não estava contando. Mesmo assim, você tem mais vidas nas suas mãos ainda. Certo, vamos mudar de assunto. Sim, concordo. Território perigoso. Se o Oldas ouviu, com certeza ficaria bravo com esta conversa. Por que você está sendo tão quieto? É chato levar uma conversa sem você mal falar. O que você. Uma criança? A pessoa mais velha aqui sou eu. Ah! Moti, nossa senhora, Moti é muito bom. Kitchaku, uma última mordida. Espera, quê? Deixa isso comigo. É, primeiro vem o primeiro servo. Quê? Tá bom, estou brigando por causa de Moti. Você conseguiu alguma coragem? Quer que eu te selo de novo? Até o fim do mundo dessa vez? Que tal? Perfeito. Ó, bem então. Ah. Caramba! Olá! Nossa, desculpe. Noite de lua. Até agora, tão egoísta. Oh, velho! O que faz acordar tão tarde? Pergunto mesmo. Bem, eu vim ver a lua cheia. Aqui é ótimo lugar para ver. E você vê com frequência? Ué, agora é to the moon agora? Sim. Sim, tá bom. Engraçado, eu também. Não brinca. Nunca te vi aqui antes. Bem, claro. Costumo vir aqui na calada da noite. Epa, boas crianças têm que ir para a cama cedo, velho. Bem, mesmo assim, vamos conversar. Um Guaraná para nós. Deixa eu ver aqui. Ah, é igual, é porque é novo, né? A gente pegava sempre da turma da Mônica, mas aí agora a embalagem é nova. Eu não vou mostrar porque eu não tô fazendo nem propaganda, então eu vou mostrar. Bem, mesmo assim, vamos conversar. Esse novo aqui, como que não se pode Pera aí, rapidinho. Voltando aqui? Prefiro ficar sozinho. Não seja tão distante. Opa, agora que eu percebi. É.
Se é algo que te preocupa, conte. Preocupa? Nada disso. Mentira, você sempre fica tão melancólico. Bem, falando a verdade, ó, como a Ed me trata, esse tipo de coisa entre os casais é normal. Casais? Vocês são muito um casal. Ei, você gosta da lua? Da lua, velho? Né? É só o tipo de você sempre ficar com esses olhos irritados. Mas quando estão olhando para a lua, sinto que estão mais adelicados. Poderia ter deixado parte disso de fora, boba. Bem, eu acho que eu não odeio a lua. O sol é muito brilhante para mim. A lua é diferente. Ainda está cheia de memórias. É, tipo o quê? De um passado distante. Sabia que dá pra ver muitas vezes as estrelas cadentes aqui? Eu sabia, sabia. Franz me disse, mas nunca vi uma. Eu tento, mas sempre eu acabo dormindo. Quero fazer um desejo. Desejo? Do quê? Dominar o mundo. Certo, é brincadeira. Ah, na verdade é algo mais. Não, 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 é segredo. Entendo. E você? O quê? Seu desejo, tem um? Meu desejo? Eu estava pensando sobre. Então o que é? Tem algumas pessoas que eu gostaria de rever. Mas você não pode? O primeiro seria difícil de encontrar agora, assim como o segundo. O terceiro, nunca conheci o cara a cara. Por que não? Eu não sou simplesmente digno de encontrá-los. Entendo. Mas você ainda quer, né? Espero que consiga, né? Consigo algum dia. Sim, é verdade. Eu sei de nada sobre desse destino. Mas talvez algum dia. Tá bom. Paixão de Elma. Vamos ver, quero ver, quero ver. A lua à distância é uma droga mesmo. Será que ela está bem? Ela era tão bonitinha. Queria muito que ela fosse a minha namorada. Garoto sem esperança. Esperanças. Poeme, conta você. Estava falando sozinho, me deixa em paz. O coração de uma garota tem um ponto fraco, sabia? Hã? Se você não atacá-lo, atacá-la, né? Ela nem nunca olhará, mas erre e falhará. É, eu falhei. Boboca. Mas se quiser saber como focar naquilo, você é bom. Onde você aprendeu tudo isso? Um livro. Um impressionante. Hã? Ah, não vou ler não, que tá difícil. Livro. Ah, enfim. Deixa pra lá. Mas que porcaria de coisa você está lendo agora? Não é uma porcaria. Você é uma porcaria. Porcaria. Hã? A propósito. Sim. Rita, entenda. Sim. Seu ponto fraco é. Ou algo assim, foi o que ela me disse? Sim, o que ela diz a esta criança? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ó, e o ponto fraco do senhor Reeves é cachecóis? Hã? Cachecóis? Tá bom, né? Mas ele tinha cachecol grandão no pescoço? Enfim. Droga! Ai, eu não li o que qual é o próximo.
Droga, droga, jamais deixarei ele ir com isto. Cachecóis. Então, o que você quer? Assim, chegou uma carta, senhor Rives. Carta? De quem? Não tem remetente. Entregue. O senhor Rives tem um amigo que manda mensagens? Elma, por que você parece tão quieto? Ah, eu acho que gravou, hein? Caraca! Eu não sei se pegou na câmera, gente, mas enfim, eu não sei se eu vou cortar essa parte ou não sei. Entendo. Nossa, eu não gosto nem de falar essa palavra, nem pensar, gente. Como se diz, a palavra tem poder. Eu não gosto nem de ler. Que cozinhar na água com bastante óleo. É, não sei de quem é, não sei quem é, mas, bem, que seja. Então, eu estarei saindo por um tempo. Onde agora? Não vai voltar para lá? De novo, eu espero. Não, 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 porém, tenho que retrucar o que foi feito comigo. É uma revanche? Está ficando interessante. Nunca aprende. Cachecóis. Qual era o próximo? Ah, ambição de Rives. Agora vamos ver essa interrogação aqui. Quanto tempo faz? Quando exatamente é agora? O que acontece com este mundo? Não consigo saber. Aqui na escuridão, bem nas profundezas da terra. Nossa, pai! Eu não vou cortar, gente. Faz parte da vida, né? Faz parte da natureza, né? Ai, ai. Aqui na escuridão, bem nas profundezas da terra. Não consigo saber de nada. Vejo nada, ouço nada, meus braços e pernas nada fazem. Não consigo fazer, voltando, não consigo fazer algo, porque acho que isto aconteceu comigo. Por que você me selou aqui, nesta fria escuridão, há muito tempo? Você me selou aqui, esperando por fim em tudo, mas isso foi um erro grave. Eu ouço uma voz. Tchau. Agora me deixe ter a minha vingança. Tudo que você criou, cada pequeno. Ah, eu já sei quem é. É a Rieta que tá presa na. Eu esqueci o nome da lâmpada. Cada pequena coisa destruirei. Não vai ser por muito tempo. Ah, não. Ei, Eti? Ué. Tá bom, né? Ok, não sei se tem alguma coisa. Peraí. Eu vou salvar. Peraí, deixa eu salvar pertinho de ali. Né? Que eu tenho medo de fazer carta, então. Pensei que ia falar alguma coisa, mas enfim. Acho que essa parte aqui eu já li, né? Bom, enfim, gente. Vou cortando essa parte aqui e já volto. Bom, gente. Eu não sei se já terminou. Acho que não. Ah, não, não tem mais. As memórias de alguém está escrita aqui. Não tinha nem rádio sangue, né? Porque tinha aqueles olhos. Me dizia tudo. Era como a luz, mas só uma face.
Um sonho? Nossa, apertei o botão errado. Haha, então você não mudou? Fico feliz de te ver bem. Talvez diferente de quem você era, mas não, você ainda é você. Estou sonhando de novo? Ah, sim, você está. Sonho muito interessante. Desculpe, mas eu. Uau, peraí. Não vim aqui para te ouvir me dizer isso. Sim, foi surpreendente, sem dúvida. Mas desde aquele dia, minha vida solitária mudou muito. Eu tenho vivido uma vida feliz agora. Você é mesmo do tipo silencioso. Desculpe. Ei! Não se desculpe, tá? Mas sabe, eles com certeza se parecem contigo. Tem características suas? Está falando comigo? Bem, que mais? Digo, não sou, não são, são seus. Nome? Não, me. Não me dirá o seu nome? Ah, é verdade, é verdade. Eu ainda não te disse. Acho que porque eu não vim te encontrar desde aquele dia. Não tinha certeza do que eu queria me chamar, que me chamasse para começar. Depois de pensar um pouco, decidiu que escolheria um nome que entendesse. Então, deixe que me chame assim. Corvo? Corvo? Sim, é isso. Por que você parecia um corvo? Entendo. Parando para pensar, eu não sei o seu nome. Meu nome é. As páginas terminam aqui. Puxa vida, queria ver. Eu sou curiosa, né? Mas. Gente, ó, eu acabei de descobrir por que que eu não consegui ativar o rádio. É para você descer e para você ir direto pro mar. Eu tinha que ver no, na internet porque o vídeo, né? Porque eu não tava conseguindo e eu descobri que era um mogueiro que entrega. Então vamos lá. Ah, mãe do mar. Eu concedo isto a ti. Você obteve uma onda de rádio. Bom, agora eu tenho que fazer tudo de novo aqui. Eu vou ter que cortar e ir direto pra sala de. Como é que é o nome? Eu esqueci o nome. Na sala de bônus, tá bom, gente? Então eu vou cortar aqui porque eu já vi aqui, né? Eu já vi. Então, bora lá. Era só isso mesmo que eu ia falar pra vocês. Voltando no, na sala de bônus. Ok, agora a gente tá na sala de bônus e agora a gente vai ver agora o rádio. Um rádio? Inserir uma onda de rádio? Claro, vamos lá. Eu achei meio estranho porque não tinha rádio, porque toda. Tinha. Mogueko tinha, Wada Nohara tinha. E aí, olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pera aí. E aí, olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Hora da radiotransmissão do submundo sangrento com a sua anfitriã fantasma, DJ Match. O convidado de hoje é Tadã, senhorita Yosafari. Tem uma sacola ali, não liga pra. Não liga aqui. Uou! É. Quem? Peraí. Sou uma DJ de passagem. Oh, tá
Tá bom, senhora. Senhora Gigi de passagem. Beleza, como foi The Grey Garden do Safari? Sua opinião? É, minha opinião? Não consigo pensar em nada. Quê? Nadinha de nada? Não. Nadinha? Estamos em uma transmissão ao vivo, sabe? Então diga algo, por favor. É. Bem, Frozen, eu te amo. Não é novidade. Deus. Aham. Bem, então vamos para perguntas para você agora. Nossa primeira pergunta é: da barata do cais da Vila Gidim. Meu Safari, por favor, nos diga o seu tipo favorito de homem. Ufa! Ah, tipo de homem? É, mas eu não me interesso em ninguém além da Frozen. É claro, mas tem um tipo que odeio demônios e chama de óculos escuros. Porra, chutarei. Uau, perigoso. É. Você é bem próxima de Frozen, é? Claro, somos amigas giradas no amor, então... Cara, tô com ciúme, mesmo tendo alguém pra mim. É, ela tá sempre me batendo, pisando em mim e ainda arrancando meus órgãos, quebrando meus ossos e me afogando no mar e usando como um saco de areia. E ela nunca soube dos meus sentimentos. Tem um caminho a percorrer. Peraí, que tipo de pessoa que você se apaixonou? Beleza, próxima pergunta. Do assassino de baleias? Assassino de baleias? E o Safari, qual é o seu tipo de comida favorita? É isso, foi o Safari. Você gosta? Os meros. Peraí, você nunca disse isso durante o jogo? Não, eu não disse. Você deveria. Não. Aham. Agora em seguida, próxima de Barfia. Por que o seu nome é Yosafari? Yosafari? Yosaf... Não, isso não. Então, o que é? Veio do meu sonho, Hazunoha. Mestre Hazunoha. É o que parece. Isso aí. Isso, é isso. Então, próxima pergunta de... Eor. Ah, não, não é não. Hemorroidio. Nossa, que nome estranho. Nos conte como seu romance com a Frozen começou. Ah, foi na praia, quando eu era mais nova. Agora vamos para a próxima pergunta. Ah, o quê? Esta será a última. De inseto escroto. Como está todo mundo agora? Bem, como estão todos? Morreram tudo? Não morreram. Estamos muito bem vivendo os nossos dias normais de novo. Ah, adoraria que chovesse 5 bilhões de baratas naquele mundo. Mas por quê? Eu me tornei aquele que adora bater nas pessoas até que morram. Bater até morrer? Quem você mata? Qualquer um. Ah, esta pessoa é louca. Talvez até que morra. Sim, é uma boa. Farei isso. Pera, o quê? Ela não vai sangrar? Bom, ela acabou de sangrar. Oh, parece que estamos sem tempo. Por que você está sangrando depois de me socar? É suor. Ah, esta pessoa é louca. Bem, eu só farei uma última palavra aos jogadores, se tiver a gentileza. Não gosto de violência. E isso é tudo pelo rádio sangrento. Estes foram DJ Matt e eu Safari. Até a próxima semana. Próxima semana? Talvez não. Tchauzinho. Bom, agora eu vou voltar no vídeo normal, beleza, gente? Café delicioso. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dos lados. Um
rádio, mas falta onda de rádio. Ah, achei. Ah, tá. Aqui tá falando do Sugi, que tá, tem um Candide grande e um mar. Então esse aqui seria próximo jogo, mas eu já joguei, né? O Adanohara e o mar grande. Então esse aqui seria o próximo jogo, né? Bom, gente, eu acho que é isso aí, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa sala bônus. E também não esquece de se inscrever aqui no meu canal para adicionar todas as notificações. E aqui embaixo na descrição tem a minha página lá. Corre lá, curte, compartilhe para os seus amigos e comente lá e comente aqui. Não esquece de curtir aqui, tá bom, gente? Aqui. Tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima.